Essa é uma velha história de uma flor e um beija-flor que conheceram o amor numa noite fria de outono, e as folhas caídas no chão da estação que não tem cor. E a flor conhece o beija-flor e ele lhe apresenta o amor, e diz que o frio é uma fase ruim. E ela era a flor mais linda do jardim e a única que suportou. Merece conhecer o amor e todo o seu calor. Ai, que